Olá amigos, aqui é sua amiga OS, osseuspedidos.com. Vamos falar de grandes amigos da humanidade, Gandhi Rosa Parks, ativista negra norte-americana, símbolo do movimento dos direitos civis dos negros nos Estados Unidos. Ambos mostraram uma grande lição ao mundo todo, qualquer lei tirana, qualquer regime injusto deve ser desobedecido. Quando pessoas desobedecem a tiranos, e não aceitam suas ordens, não importa o país, o destino dos tiranos é sempre, cair. Gandhi livrou seu país da potência inglesa que era uma das que dominavam o mundo. Ambos desobedeceram seus tiranos, e ambos mudaram o mundo. Mensagem do Seus Pedidos.com, melhor site de compra do universo.